Fala pessoal, aqui é o Cláudio do canal e eu estou fazendo aquele mesmo esquema de sempre, quase sempre, transmitindo pelo YouTube aqui do lado e a Twitch normal aqui, né, e tal. E o vídeo depois de 24 horas vai na íntegra da Twitch para o YouTube. Pois é aquele mesmo problema que eu sempre encontro por aqui. A Twitch exige exclusividade da transmissão ao vivo, né? Mas não exclusividade depois de 24 horas. Eu acho muito tempo 24 horas, sabe? Eu acho que 12 horas seria bom, porque aí, pô, 12 horas só você, sei lá, faz a transmissão agora e, né, na hora que tiver, sei lá, jantando da vida, aí joga no YouTube. Pro pessoal ver no mesmo dia, né? Pô, 24 horas depois é sacanagem. Bom, deixa eu ver aqui como é que tá aqui. Fala pessoal que tá aí, mande uma mensagenzinha de alô para nós aqui. Deixa eu mandar para vocês um alô também aqui no chat. Alô. Alô. E se você, Kion, boa tarde, cara. Se você não segue o canal, siga agora. Vai aparecer aí na tela o seu nomezinho. Seguindo nós. Opa, obrigado. E daqui a pouco a gente começa a falar do tema, que é o título do vídeo. Não sei se a galera já leu aí, ó. Easy Anti-Cheat no Linux. Todo dia uma esperança. É, o que eu vou mostrar hoje para vocês, pessoal? A esperança do Easy Anti-Cheat funcionar no Linux. Vamos começar a falar disso aí daqui a pouquinho. E, bom, eu já sou um afiliado aqui da Twitch, né? Já algumas vezes vocês vão ver alguns anúncios aí, tá? Seria bom se fosse manual, né? Quando eu desse uma pausa na conversa, o anúncio aparecesse, mas não, parece que tá automático. Depois eu vou tirar esse automático aí. Mas aqui vai me sinalizando quanto tempo eu tenho que parar de falar, esperar o anúncio e depois voltar a falar. Pois é. E você que está no YouTube não está vendo isso, mas eu vou fazer o seguinte, vou fazer o seguinte. Quando o anúncio estiver rolando aqui, eu vou continuar falando, né? Alguma coisa que estiver falando assim momentaneamente, passo para o YouTube para falar um pouquinho, né? Rapidinho ali e tal, porque no YouTube vai continuar. Aqui na Twitch vai dar uma pausazinha pro comercial. É, porque o que que acontece, né, pessoal? Na vida a gente tem que fazer comercial para sobreviver. Tem jeito, não tem jeito. Tem jeito, infelizmente na vida é assim. Ansioso para jogar Rainbow Six no Linux. Vamos conversar sobre isso também. As ideias que vocês tiverem, joga aí no chat para a gente conversar, para eu caçar aqui, fazer buscas aqui na internet e a gente, né, saber o que a gente. O que que tá rolando em relação a esse jogo especificamente? O JKion, ele já mandou aí, ó, Rainbow Six. Vamos caçar o que tá rolando de Rainbow Six e se a gente pode ter esperança que ele rode no Linux. Talvez sim, né? Talvez sim. Talvez a gente possa ter esperança assim com Rainbow Six, mas vamos ter certeza daqui a pouquinho. A galera ir chegando. A galera chegando. Que a gente vai botar um delay danado no vídeo no. Deixa eu ver. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 6 segundos. Tá bom, né? Tá bom, 6 segundos. No YouTube provavelmente está instantâneo, porque o YouTube tem um delay um pouquinho menor. Eu tenho que dar uma olhada aqui como é que tá, mas eu acho que não tá com delay muito grande não.
Eu fiz uma transmissão pro YouTube Sobrop Linux Brasil, que são só coisas excepcionalmente falando de Linux totalmente. Não é só exatamente de jogos, como a gente vai fazer aqui hoje. Linux mesmo. Engraçado que tá meio atrasado. Tudo bem. Lá estava falando de coisas gráficas, né? Ray Tracing e tal. Posso até fazer um teste de Ray Tracing aqui hoje. Mas o tema principal é Easy and Cheat. Todo dia uma esperança. Parece até o nome de um filme. Tá no nome do filme, né? Bom, então vamos começar, né, pessoal? Acho que já deu tempo do. Obrigado por seguir aí. Já é seguidor, te segue de novo. É o Ace do F-Pistol aí. E aí, camarada, como é que você tá? Manda um alô aí no chat pra gente. É o Ace do F-Pistols. Boa tarde, Portugal. Ele sempre tá dando um alô aí pra gente. É um cara que participa bastante. Vale ouro, vale ouro. Muitos portugueses valem ouro porque é uma audiência, né, que tem um pouco de dificuldade de acompanhar o canal Sobrop Linux, né, porque eles falam português de Portugal, né? E nós falamos português do Brasil. Então, tudo que eu falo, todos os brasileiros entendem. Mas nem todos os brasileiros param no canal e prestam atenção. Pois é. E os poucos portugueses, porque Portugal é um lugar pequeno, tem pouca gente comparado ao Brasil, né? Mas, proporcionalmente, a audiência de Portugal no Sobrop Linux Brasil, Sobrop Linux Games, é maior do que a proporção brasileira. Pois é, porque os poucos portugueses que curtem o canal é proporcionalmente maior do que os brasileiros que curtem o canal. Claro que em quantidade o Brasil é maior, né? Claro, vai ter mais gente assistindo o canal. Mas não importa. O que importa é a qualidade. É a qualidade dos inscritos, a qualidade dos seguidores, a qualidade dos apoiadores, que são verdadeiros. A galera que apoia, a galera que assiste, a galera que se engaja no Sobrop Linux é autêntica. Isso que é muito legal, né, galera? Ele tá falando do lance das skins, né, dos jogos. Deu tudo certo, tá? Obrigado por você ajudar. Ele tá me ajudando de alguma forma, ele tá me ajudando a. Deixa eu dar uma atualizada aqui nessa tela, porque eu tô achando muito estranho esse delay aqui. É isso mesmo? Pois é. Tá um delay danado aqui. Eu tô me vendo muito atrasado. Tudo bem. O som está estranho. Soda Tree. Como é que tá Soda Tree? O som está estranho? Deixa eu ver aqui no meu monitor. Alô? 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 É porque é um pouco longe o microfone. Vou ter que ajeitar esse negócio aqui. Ih, no YouTube tá sem som. Deixa eu ver se no YouTube. Vou procurar aqui o monitor, né? Boa, boa. Ele falou alguma coisa agora no YouTube. Deixa eu ver aqui, conteúdo. Deixa eu ver aqui o som do YouTube.
Agora tá escuro. Foi rapidinho, tá escuro. Foi escuro rapidinho. Deixa eu ver aqui rapidinho. Que eu não consigo. Deixa eu ver aqui o som do YouTube, como é que tá? Pera aí, rapidinho. Rapidamente. Obrigado pelos likes no YouTube. A galera nem pediu like no YouTube, mas a galera deu like no YouTube. Muito obrigado. Muito obrigado. Deixa eu ver aqui. Alô, alô. O som tá baixo. Tá baixo, aumenta lá. Alô? Alô, alô, alô? Pô, tá baixo, né? Tá baixo no YouTube. Aqui o troço tá longe ali. Mas eu pedi que vocês deem uma aumentadinha aí. Aqui o microfonezinho, ó. Pois é. O microfone não manda som. Do YouTube aqui no. Aqui eu tô fazendo. Me transmitindo. Eu vou dar uma ajeitada pra semana que vem esses negócios. Esse negócio eu prometo pra vocês. Semana que vem. Agora vai. Meu Deus do céu. Agora eu tenho que desativar aqui o. Alô, alô, alô. Vem aqui. Faz o seguinte. Vou botar mais para perto aqui. Pra ver se fica melhor. Alô. Mais alto para poder a galera do YouTube também ouvir. Senão vai ser só aqui na Twitch a galera assistindo, a galera ouvindo, né? Tá. Agora eu acho que o som deu uma aumentada ali, né? Eu acho, não sei. Vamos lá, vamos começar. Vamos ler um pouquinho do chat aqui para a gente se ficar, né, mais atualizado, né? Eu me perdi momentaneamente, mas vamos voltar aqui. Beleza, o celular tá alto. Novidades frescas, alguma coisa hoje? Sim, vamos falar algumas coisas hoje. Mr. Rabbit. Abriu o Quake, mas fica tipo com defeito de imagem. Vamos abrir o Quake daqui a pouquinho também? Vamos ver, né? Vamos ver. Vamos conversar. Primeiramente, vamos falar do. Vamos falar do Easy and Cheat. Ah, entendi isso aqui. Entendi isso aqui do anúncio. O anúncio, pessoal, vai aparecer de vez em quando aí. Aqui me orienta, né? Porque eu coloquei os anúncios para serem automáticos. Eu vou tirar o anúncio automático, tá? Eu vou deixar só quando eu der pausa na conversa, porque aí. Deu pausa na conversa, vocês assistem o anúncio rapidamente, mas você que é inscrito da Twitch, você não vê anúncio, tá? Já fique sabendo disso. Você que segue, não, mas você que é inscrito, sim, não vê, porque você está patrocinando de alguma forma, né? E os outros vão patrocinar assistindo o anúncio, tá? Então, pô, assiste o anúncio, tá bom? Quando ele rolar aí. Então, vamos lá. Vamos começar, né, pessoal? Vamos tentar, né, deixar o pessoal do YouTube também atualizado, ligado no que a gente está falando aqui. O que que eu quero falar com vocês hoje? Muito obrigado pela audiência, inclusive. A galera tá aparecendo direitinho aí. Muito obrigado. Obrigado pelos likes lá no YouTube também. Aqui no YouTube.
Então é o seguinte, pessoal, vamos começar. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Primeiro eu vou me diminuir, porque eu sou um cara muito grande. Eu tenho que me diminuir. Posso ser muito grande na tela, porque atrapalha. Bom, agora já estou aparecendo ali. Deixa eu só colocar aqui a janela. Já está habilitada aí. Bom, galera, é o seguinte. O que acontece? Surgiu um post na Reddit, no Reddit, nem sei se era a Reddit ou o Reddit. Quando vocês vão ouvir um barulho de tecla, é eu dando o Alt Tab aqui para olhar para as mensagens de vocês, tá? E aqui para o lado a mensagem do pessoal do YouTube. No YouTube, jogo de câmera ficou top. Então, o que acontece, pessoal? Deixa eu botar aqui. Esse camarada aqui colocou que ele viu uma mensagem de alguém no fórum, nas discussões aqui do Warhammer Vermintide 2, que é um jogo que tem Easy and Cheat e que o pessoal aqui já reivindicou, né? Lá no fórum oficial, no fórum não, né? No Perguntas Frequentes dos desenvolvedores, né? Lá no site oficial, eles já disseram que eles estão sabendo disso e que devem habilitar ou não. Eles estão vendo o que que eles vão fazer, mas provavelmente se eles habilitarem, eles não vão dar muito suporte. É uma coisa meio. Não entendi muito bem, mas é uma coisa meio esquisita. Mas é o seguinte, então esse camarada aqui colocou no Reddit que ele viu lá no, no esse, nessa discussão do jogo Vermintide 2, que o camarada colocou que o jogo Back 4 Blood já tem o Easy and Cheat ativado no próprio Wine. A princípio, pelo que na minha cabeça eu. A gente sempre tem uma reação, né, pessoal? E essa reação, às vezes, não. É uma reação, às vezes, um pouco ignorante, vamos dizer assim. Porque a gente não sabe se aquilo é verdade ou não. A princípio, a gente fica incrédulo. Ou a gente fica muito contente. Esse camarada aqui compartilhou no Reddit. Provavelmente ele ficou muito contente. Ou ele indagou a galera do Reddit a responder, será que é verdade? Será que não é? Será que é? Será que não é? E ainda é uma incógnita. E o YouTube aqui ficou. O vídeo ficou esquisito. Aí ficou uma. Ainda ficou uma incógnita, né? Se é ou não é verdade. Ao meu ver, a princípio, parece que não é verdade. O camarada só colocou que, de repente, ele jogou o beta. E o beta, o Easy and Cheat não estava travando os jogadores de Linux. É, mas não tinha suporte nenhum. É porque realmente alguma falha do Easy and Cheat que não pegava os usuários de Linux, não travava os usuários de Linux. Normalmente, os usuários de Linux são travados, não tem escapatória. São travados e acabou. Esse camarada colocou aí. Aí o pessoal falou: ah, se for verdade, vai ser incrível. Você tem alguma fonte disso? Aí ele: eu tenho dois e-mails como prova. Mas eu não tenho por que mentir sobre isso. Acredite ou não. Peraí, mas ninguém falou que você está mentindo. Por que você falou em mentira numa frase, né? Aí a minha cabeça falando, né? Não tenho por que mentir, tem dois e-mails. Meu, abre o jogo e verifica se está rodando. Não é? É muito mais simples. Aí, obrigado.
Só para esclarecer, nós investigamos. Ah, tá. Isso aqui é o Fat Shark lá. Obrigado ao desenvolvedor. Tá, não tem nada a ver. Aí tá. Aí você vai no, na página desse camarada para saber se nos últimos dias ele jogou o Back to the Blood, para você dizer, pô, o cara jogou ontem, o cara jogou anteontem. Não, simplesmente não tem nenhum recado dele. Simplesmente não tem nenhum recado, não. Simplesmente ele não. O perfil dele é privado. O perfil dele é privado. Não tem como saber se ele jogou Back 4 Blood esses dias. Mas tem uma coisa no Back 4 Blood que a galera. O pessoal não tem. Não tem muito como saber se tá rodando. O jogo ainda não foi lançado. Tem a pré-venda, né? Deixa eu colocar aqui a página do jogo. Tem um problema esse jogo também, né, pessoal? O preço, hein? O preço, hein? E o BR, como é que você tá, cara? Preço é absurdo, hein? R$ 280 por um jogo que é uma cópia do Left 4 Dead. Tudo bem que Left 4 Dead é pago também. E é antigo e sei lá o quê. Cara, R$ 280, um jogo que é praticamente igual ao Left 4 Dead, só que com gráficos atuais. Tem uma coisa bonita também. Tem uma coisa bonita também no Back 4 Blood, além do gráfico, né? As vozes, cara. As vozes são em português. Tem dublagem em português, é. E fica uma parada muito legal. Fica uma coisa muito legal, né? Porque você ouve lá as palhaçadas que eles falam, né? A arma que vai recarregar, não sei o quê. É legal, é interessante. É um bom entretenimento. E você joga com os amigos, né? E tal. Eu não sei por que tem o Easy and Cheat, né? Se é um jogo cooperativo, tudo bem. Os cheats vão querer ficar um melhor que o outro ali e tal. Não tenho, assim, na minha visão, né? Eu não tenho condição de comprar isso. Eu não tenho nem condição nem de comprar para testar. Eu não tenho condição nem de comprar para testar e depois pedir reembolso. Não tenho esse dinheiro aí. Não posso. Entendeu? Não tenho condição. Fala mais o 2. Ah. São 2 A's. Então, o que que acontece, né? É um jogo cooperativo no estilo Left 4 Dead. É cópia do Left 4 Dead. E tem Easy and Cheat. Pra quê? Tudo bem. E aí o camarada lá ainda inventa uma história que o jogo tá rodando. Aí você pensa, pô, aí deixa todo mundo esperançoso, né? É o título do vídeo, né? A esperança. E a gente fica esperançoso, né? Se tá ou se não tá. Aí parece que a galera que já tem o jogo, né? A galera que já tem o jogo, eu tenho que aumentar esse anúncio aí, pessoal. Eu vou adiar o anúncio aqui, vai aparecer daqui a pouquinho aí. Deixa eu adiar daqui a pouco. Daqui a um minuto eu adio o anúncio, porque senão eu vou ter que parar de falar agora. Mas os camaradas deixam a gente esperançoso à toa, porque os desenvolvedores do Back 4 Blood não ativaram. Cara, eu tenho quase certeza que eles não ativaram, porque vamos falar de uma coisa sinceramente. Deixa eu adiar aqui o anúncio, porque senão eu tenho que parar de falar. Só posso adiar uma vez.
uma vez, não, 3 vezes, passar dia 3 vezes. Mas antes de acabar, deixa eu falar o seguinte. O que que acontece, pessoal? Eu já falei em outros vídeos, mas eu vou falar de novo. Você que está no YouTube, preste atenção no que eu vou falar. Os jogos no Linux. Antes de falar uma coisa muito séria, eu fico nervoso. Os jogos para Linux é o seguinte, os desenvolvedores não querem exatamente dar suporte para Linux. Às vezes eles precisam dar suporte para Linux. Eles precisam, principalmente os desenvolvedores independentes. Obrigado aí, Mr. Rabbit. Então eles criam a versão nativa, os desenvolvedores independentes, os indie, que a gente chama jogo indie. Já ouviu falar? Jogo indie? É. Jogo indie é isso. É. Eles precisam dar suporte para Linux, porque eles precisam vender. Quando eles não precisam vender muito, que já vendeu pra caramba. Por exemplo, deu só suporte para Windows e vendeu pra caramba, então eles não precisam, entre aspas, dar suporte para Linux, né? Ou para Mac. Vendeu pra caramba no Windows, para que eu vou esquentar minha cabeça, né? Pois é, e aí eles criam a versão nativa para o Linux, e aí a gente fica com tanto carinho com eles que criaram a versão nativa, aí a gente vai lá e compra, né? Às vezes o jogo nem é tão bom pra caramba assim, mas a gente vai lá e compra. Por causa do amorzinho, né, que eles empregam na versão nativa para Linux. Né? Pois é, já fiz isso. Já comprei muito jogo por amorzinho. Mas me arrependi, porque muitos jogos indies são muito bons. São muito bons. Um dos últimos que eu comprei e que eu gostei muito foi. Esse jogo aqui. Peguei na promoção, claro, mas ele não é tão caro, não. 28. Deixa eu botar aqui. Duas tribos. Two tribes. Aí esse jogo aí. Vou botar pra repetir aqui pra você ver. Então não me arrependi de ter comprado esse jogo. Me diverti muito com ele. Não zerei, mas eu me diverti muito com ele. E é um jogo indie. Quer dizer, eu acho que é. Guinness na Índia. Guinness na Índia. Eu pensava que era na Índia, não é não, né? Não importa, só sei que é um jogo. Quando um jogo é indie, ele é mais ou menos assim, né? É 2D. Uma gameplay muito boa e normalmente esses camaradas dão suporte para Linux pelo simples fato de eles precisarem vender. Então vamos botar em todas as plataformas possíveis para que a gente venda e para que a gente adquira uma grana, porque o mundo é esse, né? O mundo é capitalista e as pessoas precisam trabalhar e vender, né? Aquela coisa toda. Só que eu falo para vocês dos anúncios aqui na Twitch, né? Os anúncios aqui na Twitch são necessários para que a gente tenha uma gamificação, vamos dizer assim, né? Uma gamificação. Né? Depois vocês procurem o que é gamificação, vocês vão saber. Dá uma conferida no projeto Zomboid, beleza? O S do F preciso falou, ó. Também tenho por hábito comprar muitos jogos indie com a venda de cartas e assim também. Aproveito as melhores promoções na Steam. Muitos jogos de terror costumo comprar. Pô, ultimamente tenho gostado de jogo de terror, cara. Ultimamente tenho gostado. Mas o que acontece? Então, beleza. E os desenvolvedores indie precisam vender. Aí que vem aquela explicação que eu já falei em outros vídeos lá no canal Cerebro Linux Brasil,
Talvez isso aqui pode ser um drops para botar para lá, né? Por que que esses desenvolvedores indie se vendem para... Por que que esses jogos indie lá na Epic Games fica de graça? Porque esses desenvolvedores, a Epic já deu um dinheiro para eles que é o que eles precisam, pelo menos para sobreviver durante um tempo. A Epic chega neles e fala assim: qual é o seu valor? Porque cada estúdio tem o seu valor, né? Qual é o seu valor? Vou dar um exemplo para vocês. Ah, o nosso valor? 100 mil dólares, por exemplo. 50 mil dólares. Depende, né? Depende do estúdio. Ah, o nosso valor é 50 mil dólares. E aí a Epic vai lá. E aí a Epic vai lá e, pum, dá o dinheiro para eles. Vamos supor que seja 50 mil dólares. Aí a Epic dá os 50 mil dólares para eles. E aquele jogo fica free lá na Epic durante alguns dias. E aí a gente pega. Mas a gente não pagou. Tudo bem, a gente não pagou. Mas a Epic pagou. A Epic deu um dinheiro para eles, que sustenta eles durante um tempo. E aí aquele jogo fica free durante uma semana. Depois que o jogo não fica mais free, aí as pessoas vão passar a comprar. Sim, as pessoas vão passar a comprar. E aí só é lucro, porque eles já pegaram o dinheiro que eles necessitam. Entendeu? Ninguém me falou, não. Eu que estou deduzindo que seja assim, porque é o mais óbvio. É o mais óbvio. Esse jogo é pago de alguma forma e é a própria Epic que paga. Algumas revistas, alguns especialistas já disseram que alguém paga por esse jogo. Não é porque o estúdio é bonzinho que deixou o jogo de graça, não. Alguém paga pelo jogo e com certeza é a Epic. E muita gente fala também que a Epic, ela tá. Nossa, a Epic tá gastando dinheiro pra cacete com jogos. Os jogos, né? Dando jogo de graça, ela tá gastando dinheiro com isso. Sim, ela está gastando dinheiro com isso. Ela gasta dinheiro com isso. E aí esses estúdios indies ficam muito felizes. Porque quando que a Steam faz isso? Quase nunca. É muito difícil. Normalmente são estúdios bem pequenos. A Steam faz isso também, mas com estúdios bem pequenos, né? Os grandes, a Epic, a Steam não consegue fazer muito isso. Às vezes faz, mas normalmente não faz. A Epic já faz com vários estúdios. Obrigado por seguir aí. BRGV Almeida. Passando aí para vocês verem. Galera, agora em alguns segundos vai aparecer o anúncio para vocês e eu volto daqui a pouquinho. Enquanto isso, vocês que são Prime, vocês não estão vendo o anúncio, vocês estão me vendo falando ainda, estão me vendo. E vocês que estão no YouTube também. Então vamos continuar falando aqui, só para, né, recapitular rapidamente o que eu estava falando. E daqui a alguns segundos eu volto para toda a rede. Estamos ao vivo. Estamos ao vivo. Então, né, agora veio o anúncio da Twitch, que a gente é meio que obrigado a passar. E aí a gente volta a falar com todo mundo, mesmo que não seja. Mesmo que não seja inscrito, né? Subscribe, mesmo que não seja subscribe. Então, o que o pessoal tá falando aqui, ó? Inclusive foi um brasileiro que fez o front-end para o Linux com o nome de Heroic. Ah, o Heroic Games é feito pelo Flávio. Pô, o Flávio, pô, cara, gente boa pra caramba, já falei com ele várias vezes. Ele me deu uma atenção, ele falou comigo algumas vezes, me chamou lá para o Discord lá deles, do Heroic Games, né? O Heroic Games é ele que criou, ele que administra, mas algumas pessoas ajudam a fazer. Mas não tem nada a ver com o Epic Games, não, tá? O Heroic Games usa Games. Será que acabou? Acabou o anúncio e eu tô aqui. Maluco.
não prestei atenção ali no anúncio, acabou o anúncio. Mas então a gente voltou a falar com todo mundo aqui. Então vamos lá, vamos voltar a falar com todo mundo. Tá. Beleza. Bom, então o que que acontece? Falando com todo mundo agora, o pessoal tava falando do Heroic Games aqui. O Heroic Games não tem nada a ver com a Epic Games. Ele só coloca os jogos da Epic para você baixar ali. Você baixar, você executar pelo ar e tal, não sei o que, mas não tem nada a ver com a Epic. A Epic deve até saber que o Heroic Games existe, mas não tem laços. Não tem laços. É isso. Bom, voltando ao que a gente estava falando. Jogos indies são pagos pela Epic, a Steam também faz isso às vezes, e por aí vai. E aí os desenvolvedores de jogos indie sempre dão algum tipo de atenção para o Linux porque eles precisam vender. Né? Porque normalmente são pessoas que dependem disso para sobreviver. Não é estúdio grande que vende pra caramba e é rica e paga os funcionários, né? Manda embora. Não. Essas empresas, entre aspas, não precisam do Linux. Essas empresas grandes não precisam do Linux para sobreviver. É por isso que elas não dão suporte para Linux. Quando dão suporte para Linux, é porque é algo muito interessante para elas. Vocês estão entendendo? Então, a gente nunca na vida, eu hoje em dia eu tenho mais noção disso, mas antigamente eu não tinha não. Antigamente eu não tinha não. Que, eu vou dar um exemplo para vocês, um Battlefield. Pudesse ter versão nativa para Linux, não ia, nunca, não ia. Eles não precisam de Linux para sobreviver. Se eles precisassem de Linux para sobreviver, aí é outra conversa. Pois é. O desenvolvedor do Heroic podia, não sei se possível, adicionar algumas opções para ativar funções escondidas do Mesa 3D no Linux, como o RT, por exemplo. E outras que vai aparecendo, já tem o FSR. Já tem o FSR no Heroic, é só dar uma olhadinha lá nas configurações do jogo. Já tem o FSR, dá uma olhadinha. Baixa a última versão, você vai ver lá. Agora, o RT, que é o Ray Tracing, né, para placas AMD, não acho que vale a pena nesse momento. Porque ainda é uma coisa. Está começando agora o desenvolvimento, então tem que esperar um pouquinho. Quando tiver bem. Né, bem desenvolvido, rodando bem, a gente pode solicitar lá. A gente pode solicitar lá no Discord ou no GitHub, né? Ele trabalha com GitHub e tal. Então, vamos continuar aqui que a gente estava falando de pessoas que estão compartilhando informações do Easy Anti-Cheat e dizendo que está ativado, não está ativado, até onde isso é mentira, até onde isso é verdade. Já falei antes aqui, né? Anteriormente, que esse camarada aqui compartilhou no fórum do Vermintide 2 que o jogo Back 4 Blood já roda. Ele falou que ele tem dois e-mails. Aqui embaixo, né? Ele falou que ele tem dois e-mails confirmando isso dos próprios desenvolvedores. Ele conversou com os desenvolvedores. Conversei com a Turtle Rock Studios, né? A desenvolvedora sobre o ESC. Eles ligaram, né? O Proton. Agora, sem problemas. Eu acho que é caô. Por enquanto eu acho que é caô. Até alguém que tenha o jogo executar e rodar no Linux, agora nesse momento, não vou acreditar nesse camarada. Os camaradas no mundo têm grana. E nós no Brasil, nós, eu pelo menos não tenho. Vocês têm grana, aí já é outra coisa. Mas eu não tenho. E é como eu mostrei para vocês o jogo lá, né? É meio carinho, né?
Mas vamos ver aqui no ProtonDB se alguém que tem grana lá no exterior, né? Se alguém comprou o jogo e rodou ele hoje ou ontem. Não. Tem aqui de 2 meses atrás, provavelmente rodou a nova versão beta, que já é bloqueada pelo Easy Cheat. Ó. Multiplayer não funciona. Alguém, pô, alguém tem um jogo agora, deveria. Vamos lá no GitHub. GitHub do Proton, onde tem os problemas, né? Vamos ver se alguém conseguiu executar o jogo. Ó, 23 horas, ó. Incidentalmente, o Proton.ge do Glorious Egg Roll, né? Quem não conhece, procura aí no Google. Proton.ge Custom, com N, tá? Custom. Houston. Incidentalmente, o GE versão do Proton agora funciona. Servidores constantemente desconectam. Tem que ver se isso não é problema de anti-cheat, né? Ah, pode ser que aquele camarada esteja certo. Não está muito explícito que ele está certo. Mas esse camarada aqui disse que rodou com Proton.ge Houston. Se o jogo roda, não se sabe porque ele falou que constantemente os servidores desconectam. Então, esquece, não roda. Por enquanto, não. E aí, galera, de vez em quando, de tempos em tempos, alguém vai lá no Reddit, que é uma rede gigantesca, né? De bate-papo, de fórum, um fórum gigantesco, né? A galera vai lá e pergunta: Ah, o Easy Cheat tá rodando? Você se lembra do pica-pau? No golfe? Picker. O pica-pau em inglês é picker golfe. Lembra do pica-pau jogando golfe? Que vinha um casal. Vinha um casal para jogar. Pra pergunta se pode jogar. Aí ele fala. Não, ele não, né? Ai, cara, como é que eu vou buscar aquilo? We can play with you. Can we? Can we play with you? Pô, um casal, cara. Não sei se a galera. Queria exemplificar para quem é novo, que não viu o desenho quando era criança. Tem um casal que de vez em quando aparece e fica perguntando: A gente pode jogar com vocês? Tudo humildezinho, né? E os capundós do brejo. A gente pode jogar com vocês? Aí o camarada que tava jogando golfe lá fala: Não, acho que o próprio pica-pau também ficou com remorso e deixou ele jogar ali no final aí. É, tem que ver o desenho, vou dar spoiler do desenho de 1900, sei lá quando. Mas é o seguinte, alguém sempre chega no Reddit e pergunta: O Easy Cheat já estava dando no Linux? Não! O Easy Cheat já estava dando no Linux? Por aí vai, muita gente vai lá no Reddit todo dia, podia ser proibido, né? Podia ver. Você está trazendo notícia que está rodando? Não. Então não posta nada de Easy Anti-Cheat aqui, pelo amor de Deus. Porque fica enchendo, né, o fórum de informação, fica enchendo de pergunta e não leva para lugar nenhum. Né?
Uma coisa que eu tinha perguntado e não sei se já respondeu, se é possível meter o comando na Steam do AMD FSR juntamente com o comando de RT? Sim. Tem nada a ver com o Insert Cheat, mas sim. Tem como botar o FSR na Steam. Depois a gente vê isso. Agora, então, de vez em quando aparece um tipo de mensagem igual a esse aqui também. Ah, o Paladin está rodando. Aí o cara põe até prova, né? Olha, está rodando. Que maravilha. No Manjaro. Aí, só que no Proton diz que tá quebrado, tá ruim. Sim, está ruim. O que acontece, pessoal? Eu também caí nessa do Paladins. Alguns anos atrás, o Paladins estava rodando no Linux. Alguém descobriu e compartilhou. Olha, está rodando, igual esse camarada aqui, né? Há 6 dias atrás. E aí eu falei, opa, vamos lá. Aí baixei o Paladins de novo, rodei o Paladins e ficou rodando. E eu gravei vários vídeos, fiz muita jogatina, cheguei até um nível bem alto que eu não iria conseguir chegar tão cedo. E aí eu fiquei jogando, jogando, jogando. Aí depois de algum tempo veio uma atualização e pum, bloqueou. E é o que aconteceu esses dias com o Paladins. É, pois é, Paladins aconteceu a mesma coisa que aconteceu há alguns anos atrás. É só a gente começar, é só os usuários Linux começarem a jogar que eles vão lá e atualizam o Wizard Cheat e a gente não consegue mais jogar. E a galera tá dizendo aqui, ah, tá dando erro agora, agora tá dando erro. Tá dando erro assim, tá dando erro assim. Tá dando erro. Ou seja, a alegria de usuário Linux dura pouco. Aí, perguntando aos desenvolvedores, perguntando aos desenvolvedores, pedindo, perguntando aos desenvolvedores, suporte ao IAC, no Steam Deck. Ah, tá. Esse camarada aqui está dizendo o seguinte, pessoal. Quando for perguntar se vai ativar o Wizard Cheat nos jogos, é melhor citar o Steam Deck e não o Linux. Porque quando a gente fala Linux, isso é verdade, eu até concordo. Quando a gente fala Linux, a gente fala, não, a gente não dá suporte a Linux. Mas alguns desenvolvedores querem dar suporte para o Steam Deck, mas eles não lembram que para dar suporte ao Steam Deck, é esse suporte aí que a Epic compartilhou que eles têm que ativar o módulo de usuário Linux lá no, nas ferramentas do desenvolvedor. E aí eles ativando isso, o Steam Deck vai ter suporte. Pois é, o SteamOS, qualquer outro Linux vai ter suporte. Então, eles não estão sabendo muito disso, eles provavelmente só vão saber em dezembro. Porque eles vão procurar saber. A gente já está adiantando o lado deles, a gente já está adiantando a vida deles, mas eles não querem ouvir. Valeu, Mr. Rabbit, colocou aí um ovo aí, sei lá o que é isso. Então, o suporte pode ser ativado, mas eles não sabem que esse tipo de ativação vai ajudar já a deixar ativado lá no Steam Deck. Eles já se antecipam, mas eles não estão sabendo dessa história. Então, isso que eu estou falando para vocês, não tem como explicar muito em fórum, né? Os desenvolvedores. Primeiro, os desenvolvedores vão ler. Se eu colocar lá, eles vão ler? Não sei. Segundo, se eles lerem, eles vão entender o que eu estou falando se eu disser para dar suporte para o Linux, pela ferramenta da Epic lá, se eles nem sabem que a ferramenta da Epic pode ser habilitada, né? E tem outra coisa também. Quero meter as unhas no sistema iOS. E tanto fala para usar no meu PC. O SteamOS vai ser uma coisa muito interessante também de usar em computador. Porque tem gente que não larga o Windows de jeito nenhum. Não tem como largar o Windows. Nada contra não largar o Windows. Pode continuar
usando o Windows, não tem problema. Mas tem gente que não consegue largar. É doida para largar, mas não consegue. Né? Então, queria usar o Windows para outras coisas na vida e o Linux só para jogar. Eu acho que deveria ser o contrário, né? Usar o Linux para todas as outras coisas e usar o Windows só para jogar, porque é lá que rodam todos os jogos, entendeu? Só que acostuma, né? Acostuma. Se você tiver um Windows para rodar jogos, você vai querer rodar todos os jogos lá. Você não vai usar o Linux para jogar. Algumas pessoas, falando aqui pro pessoal do YouTube agora, algumas pessoas usam o Windows para jogar jogos que não pegam no Linux, mas acaba rodando tudo. Acaba usando o Windows para rodar tudo. Então é uma armadilha. Você acaba não saindo do Windows. Você acaba não deixando de usar o Windows. Você acaba usando o Windows. Tem jeito. Porque tá, já tá ali, né? Vai ficar dando. Trocando de sistema para quê? Já tá ali. É uma coisa que lá em 2014 eu. 2013, acho que foi 2013, que eu fiz foi tipo assim, ó, não vou usar mais Windows pra nada, vou ir lá só de vez em quando pra jogar o meu Titanfall, lá em 2013 mais ou menos eu jogava Titanfall 1, e aí eu ia lá só pra isso e tal, mas usava o Linux pra tudo, outras coisas, mas sempre ficava um pouquinho a mais do Windows ali, né, entendeu? Mas aí quando eu decidi acabar totalmente de usar o Windows ainda mais, porque tava, o Windows 10 estava chegando, né? E aí eu não gostei muito da história do Windows 10, eu saí fora totalmente. Acho que foi em 2016 que eu saí totalmente do Windows. E não usei mais, só quando é extremamente necessário, né? Para ajudar alguém, aquela coisa toda. Mas nada contra, a galera pode continuar usando o Windows para jogos e tudo. Eu luto para não fazer isso, Jogo todos os jogos que eu preciso jogar, que eu quero jogar, no Linux. Faço o canal sempre usando o Linux, né, e tal. Bom, voltando ao assunto que a gente estava falando, é isso. Citar o Steam Deck na hora de pedir para os desenvolvedores ativarem o próprio Wizard Cheat. E quem sabe daqui a um tempo, Better Eye. Galera aqui lembrando, né, que. Lembrando o anúncio da Epic. Me perguntou se pode jogar golfe. Já posso jogar golfe? Isso aqui que foi apagado. Eu me lembro de ter lido isso aqui, mas eu não. Eu fiquei curioso de saber o que, que é Eli 5. Que jogo é esse? Eli 5 Game? Que jogo é esse? Eli 5? Alguém perguntou aqui, né? Joguei esse. E deve ter anti-cheat, porque ele fala aqui, ó. Se agora suporta no Linux e Proton. Ele sim. Que jogo é esse? Lose the game. Será que alguém respondeu aqui? Ou ele 5 jogo. O jogo tá rodando no Linux. Que jogo é esse? Elder Ring? Eli Games. Só pode ser um maluco qualquer que quer sacanear o usuário de. Pô, estão trolando a gente bonito, hein? O que vocês acham? Estão trolando legal o usuário de Linux, hein?
Esse camarada aqui, usuário de Linux, tá trolando a gente. E o Battlefield 2042, hein, pessoal? Cara, eu fiquei. Tudo bem, jogo caro pra cacete. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Eu vi de quanto que custa, ó. O mouse tá meio problemático. É um jogo da Origin, mas o povo quer jogar na Steam, né, pessoal? O jogo também é meio carinho, né? Na pré-venda vai lançar 19 de novembro, mas quem já comprou consegue jogar. E os desenvolvedores precisam ativar o Easy Cheat lá e tal, tal, tal. Mas uma coisa que algumas pessoas, muita gente sabe, outras não, mas eu vou falar aqui também para a galera que está no YouTube também saber. É que o Battlefield historicamente sempre usou um anti-cheat chamado Punk Buster. Pois é. Punk Buster. É o anti-cheat chamado Punk Buster. Eles abandonaram o Punk Buster. Punkbuster é um programa de computador desenvolvido pela Evan Balance e previne o uso de trapaças cheats em jogos online. Alguns dos jogos onde já foi publicado são Battlefield, America's Army, Crysis, Fear. Então, Crysis versão online? Crysis é multiplayer? Porque o Punkbuster não bloqueia o Linux. Porque parece que o Punkbuster você até precisa instalar ele no sistema. Mas ele usa um servidor. Eu não sei como é que funciona exatamente. Mas não é igual o Easy Cheat ou o BattleEye, que trabalha a nível do kernel, uma coisa assim. Fear, Call of Duty. Provavelmente os Call of Duty bem velhos, né? Quake 3 Arena. Quake 3 Arena, meu Deus. Então, a partir do Battlefield 2042, eles não vão usar mais Punk Buster. Vamos usar o Easy Anti-Cheat. Pois é, então os usuários de Linux não vão mais jogar Battlefield mais atuais. Então, vou ter que ficar com os antigos, né? E lá na Origin eu já joguei, já coloquei aqui no canal. Já tem no canal Sorobe Linux Games também. Gameplay online. Battlefield 4. Só, Battlefield 1 eu não joguei online, mas tem o Battlefield 1 para a galera ver como é que tá o desempenho. Battlefield 4 eu joguei online, né? Tomei vários tecos. E o Battlefield. Opa, peraí. Tá olhando aqui. Falta ainda muito. Battlefield 2042 não vai mais rodar. A não ser que os desenvolvedores ativem o. Deixa eu botar o trailer rodando, né? Pra ficar uma coisa mais bonita, voltando no vídeo. Então, os Battlefields agora não vão mais rodar no Linux. Vai ser muito difícil agora e tal, mas também convenhamos, né? O preço, né? Preço salgadinho. No futuro eles vão abaixar esse preço com certeza. Muito caro. Agora, o que acontece? Voltando àquele assunto de empresas darem suporte a Linux, não sei o quê, algumas empresas devem dar suporte do Easy Cheat nos seus jogos do Windows, né? Por causa do Steam Deck. O Steam Deck tá. Já é um sucesso, né? Antes da galera ter o Steam Deck na mão, já é um sucesso. Já é um sucesso. Porque já vendeu pra cacete. Outra história é FSA agora mesmo, não sei onde eu tô, mas tô aqui ouvindo. Que roda tudo no Linux, menos o novo que eu acabasse de falar. Recado da Tite,
Deixa eu botar aqui. Para quem não sabe, o Battlefield 4, na minha opinião, eu não joguei um ainda online. Não joguei online. Tô até com vontade de jogar para saber se realmente, né? Qual é o melhor, né? Qual é o melhor? Cara, talvez pelo número de usuários jogando online neste momento, a gente pode descobrir qual é o melhor, né? Porque quanto mais usuários jogando, mais o jogo é, né, bem, bem querido. Talvez não seja melhor, mas é um jogo bem querido. História. Vamos ver, Battlefield. Vamos ver qual é mais querido. E o Battlefield 5 tá baratinho, hein? O Battlefield 5 tá com 90% de desconto, meu. Aí, quem sabe, da amiga. Mas aí o jogo tem que rodar no Linux, né? Não adianta nada. Pô, o Battlefield 5 é mais caro que o outro. Provavelmente esse preço aqui vai aumentar, hein? De 2.000. De 2.000. 2.000 não, né? De R$ 249, ele deve ir para 299 quando for lançado. Que ainda não foi lançado, né? Battlefield de 2042. Bom, vamos ver aqui qual é o jogo que o povo mais joga sem ser o novo, né? O meu novo também, mas vamos ver atualmente qual o jogo que o povo mais está jogando. Vamos lá. Battlefield 1, pelo menos na Steam, né? 12 mil pessoas jogando neste momento Battlefield 1. Battlefield 4, 8 mil. Battlefield 1 tem mais gente neste momento, às 2 horas da tarde. E o Battlefield 5? 4 mil, quase 35 mil. E o pessoal fala tão mal de Battlefield 5. E olha aí. Olha aí. 35 mil pessoas jogando Battlefield 5. E o jogo. O bando ouviu o Battlefield 1 novo, o Battlefield 4 e o 5 com DLCs todas e todos isso aí. Então, isso é na Steam, tá? Nem tô falando na Origin. Na Origin nem sei. Aí. Vamos ver o novo também. Vamos ver o novo. O novo vai ter muita gente jogando, claro. Obviamente. E não aparece. Não aparece a quantidade de pessoas que estão jogando. 571 pessoas na conversa não é a quantidade de jogadores. Bom, agora um anúnciozinho rapidinho aí pra galera que não é inscrita, né? Não deu seu sub pra gente. A galera tá assistindo o comercialzinho rapidinho. Daqui a alguns segundos a gente volta com todo mundo. E aqui no YouTube a gente pode continuar falando nesses, né, segundinhos que rolam aí. Mas aí, o que vocês que estão aí no YouTube, ou vocês que são inscritos da Twitch, acham desses números aí do Battlefield? A
Atualmente, o único FPS competitivo que eu realmente curto hoje é o R6. Ah, rapaz. Esperar voltar do comercial. Acho que voltou. Voltou do comercial. Pelo menos é o que parece aqui. Ah, bom. Então, voltando ao assunto, né? Muitos jogadores de Linux nos Battlefield. Muitos jogadores de Linux, não. Muitos jogadores nos Battlefields da Steam, né? A gente acabou de ver aqui. O Battlefield 4, eu acho, na minha opinião, um pouco melhor que os outros. Ah, não sei. Sei, depende muito. Sobe 100% vai. Eu não sei. Não sei exatamente qual é o melhor. Que eu realmente não joguei todos, né? Mas, pô, o Battlefield 5 tão negativado. Vocês viram aqui, né? Ah, o pessoal não aprova tanto o Battlefield 5 quanto o 4 e quanto o 1. E ele é o que tem mais jogadores. Sinceramente, não dá para entender, não. Bom, vamos falar aqui vamos falar aqui do Rainbow Six, que o Jota Kion. Que o Kion, chamar você de Kion, tá? Que o Kion falou, R6, Rainbow Six. Vamos buscar aqui Rainbow Six. Rainbow Six. Então, Clancy's Rainbow Six Siege deve ser, né? Rainbow Six Bundle. Esse aqui que é o jogo, né? Bom, Rainbow Six acho que usa BattleEye, né? Better. Vamos ver aqui no Proton. Ou é um jogo que o povo do Linux está doido para jogar. O povo do Linux está doido para. Loucura, maluquice. Ah, o cara jogou aqui, ó. Jogável sem multiplayer. Usando o Proton GE. Ah, então sem multiplayer. Sem multiplayer, roda, mas aí. Bom, então não roda. O Six não roda. E a audiência? Agora eu fiquei curioso. Já vi as audiências dos outros lá. Nossa! Olha a quantidade de jogadores que jogam Rainbow Six. Muita gente. Se eu rodasse no Linux, né, galera? Seria um jogo que a galera do Linux ia curtir bastante. É, acho que nós somos um pouco desprivilegiados, né? Em relação a jogos online. Ah, mas antigamente a gente tinha um problema muito grave, que era jogos rodarem no Linux, nem online. Nem exatamente online, nem pensar. Nem pensar. Normais, assim, sem ser online, aqueles jogos da versão Windows já não rodavam. Precisava que o jogo fosse portado para Linux para rodar. Mas aí, para o jogo ser portado para Linux, depende de quê, né? Da companhia realmente, daquele amor,
fazer igual a Feral Interativo. Não sei se a galera teve a oportunidade de comprar um jogo com um porte para Linux pela Feral Interativo. Mas isso voltou. Então precisava da versão nativa e brigou-se muito para que muitos jogos fossem importados para Linux para poder jogar e tal. Foi uma boa luta, né, da galera. Também fiz alguma coisa, fiz a minha parte, né? E tudo que a gente pode fazer, a gente faz. E atualmente a luta, né? A luta é para que esse númerozinho aqui, ó, esse númerozinho aqui aumente. Deixa eu só falar uma coisa com a galera que tá no YouTube. Galera que tá no YouTube, é o seguinte. Ah, não, não tem problema não. O que acontece? Semana passada eu fiz a live e ela caiu, porque o celular descarregou. Pois é, porque eu botei ele no cabo, por cabo no computador. E a quantidade de energia que o computador manda para carregar não é suficiente para transmitir e tal, deixar a tela acesa o tempo todo. Né, e tal. Agora não, agora está no carregador e não tem problema nenhum. E eu já tô vendo um esquema aí para fazer gameplay e transmitir ao mesmo tempo. Acho que vai ser uma parada bacana, a galera vai gostar, hein? A galera vai gostar. A galera do YouTube também vai gostar das gameplays que eu vou fazer aqui na Twitch e vou transmitir por lá também. Porque o que acontece? A Twitch exige que o jogo, que a transmissão seja exclusiva, né? Uma transmissão de quê? A transmissão do conteúdo que eu estou transmitindo, o vídeo, como vocês estão vendo, né? Não retransmitir a mesma coisa que está na tela ou o que eu estou fazendo. Porque transmitir o que eu estou fazendo, eu posso transmitir, como aqui a gente está fazendo. Isso eu posso fazer. Não é exclusividade, porque quem está olhando aqui no YouTube está sendo desprivilegiado, isso eu sei, eu tenho noção disso. A galera do YouTube está sendo desprivilegiada, não está vendo exatamente tudo que vocês estão vendo aqui na Twitch. Eu gostaria que não fosse assim, mas eu não posso fazer muita coisa, né? Já que eu estou à mercê desse troço de afiliados aqui da Twitch. Eu falando mal mesmo. Falando mal mesmo, entendeu? Eu acho sacanagem, tudo bem, desprivilegia a Twitch, porque o YouTube já tem muita audiência. Sim, tudo bem, mas aí desprivilegia quem não pode usar a Twitch para assistir. Por exemplo, aqui hoje, vamos lá, vamos dar uma olhada para ver se as configurações de qualidade as configurações de qualidade hoje estão desbloqueadas na Twitch. Dá para ver em resolução menor, galera que não consegue colocar uma resolução maior. Hoje está liberado. Mas tem dia que não tá, e aí? O que que eu vou fazer? Pois é, galera que só pode usar YouTube já tá acostumada. E não vem pra cá pra Twitch porque é complicado. Mas é isso. Bom, desabafozinho rápido. Agora voltando. Agora voltando a falar aqui do jogo, esse número aqui, ó, vai aumentar, hein? Quando essas companhias resolverem dar suporte para Linux do Easy and Cheat, né, dos seus jogos, esse número aqui vai aumentar muito, pessoal, porque é a única coisa que alguns jogos precisam para eles rodarem muito bem no Linux. Porque você pega Paladins, né, e eu fiz vários vídeos no Serova Linux Brasil de Paladins. Não fazia pela Twitch porque não tinha esse costume de usar a Twitch. Rodou maravilhosamente. O jogo roda muito bem no Linux, mas aí o anti-cheat vai lá e pum, tira. Então não é um jogo que você vai ver aqui Games Work. Mas aí, tá, vamos discutir uma coisinha aqui. Vamos falar um negócio aqui que, né, gostaria muito que outras pessoas, mesmo que não usem Linux, soubessem. Esse vídeo não vai chegar deles, tenho certeza. Não vai chegar. Esse vídeo não vai chegar em muita gente que fala assim: ah, o Linux não roda jogo. Ah, o Linux não roda o meu Fortnite.
Linux não roda o meu Apex Legends. Sim, realmente, você tem razão. Linux não roda esse jogo. Meu Paladins não roda. Mas vamos lá. Vamos voltar. Vamos voltar aquele. Vamos colocar na tela aqui. Vou colocar na tela aqui para vocês verem. Esse site aqui, SteamDB, né, que mostra algumas ferramentas anti-cheat e qual a quantidade de jogos que usam. Aqui não diz exatamente a quantidade total. Diz a quantidade total de jogos que usam. Mas, bom, aqui tem mais. Um de 100 de 214. Será que são 214 jogos? É. Não são 214 jogos. Não são 214 jogos. Porque tem coisa repetida aqui. Por exemplo, Fall Guys Technical Beta. É o mesmo jogo Fall Guys. Warhammer Vermintide 2, Wind Beta. Não, Skun Server. Squad Public Test Dedicated Server. Opa. Steam Linux, hein? Ah, tá. Talvez o servidor seja Linux. Funcione no Linux, né? O servidor. Não vou. Isso conserva, tá. Então não são 214. Pera aí, deixa eu botar aqui. Paladins Public Test também não é. Rust Staging Bridge também não é. Post Scripton também não é. Bom, não são 214. E nem devem ser, acho que, vou dar minha opinião, acho que não é nem 200. O Steam, o Easy Anti Cheat não tem nem 200 jogos na Steam que usam ele. Não tem. Vamos botar 190. 190 jogos que usam o Easy Anti Cheat. 190 jogos que usam o Anti Cheat. E o Better Way? Aqui embaixo. 65, mas aí nem é 65, né? Ó, diminui aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Isso aqui, ó. É um jogo. 16, ó. Planet Side Arena, Close Beta. Então, eu vou estipular que seja 50. Vamos lá. Vamos lá. 50. 50 usam o Better Way. 50. Olha o Destiny 2 aí, ó. Entrou na lista. 50 jogos usam Better Way, mais ou menos. E 200... E 190 usam Easy Anti Cheat. Então, 190 mais 50, 240. Vamos supor que 240 jogos usam Easy Anti Cheat Better Way na Steam. Tem mais pra fora, né, em outras plataformas, mas vamos fazer aqui, porque dá para pegar um número certinho, mais ou menos, sei lá. 240 jogos não rodam no Linux por causa dos anti-cheats, Better Way e EAC. Sendo que você tem
16.547 jogos que rodam bem no Linux. 16 mil. Nem 1.000 jogos usam Easy and Cheat ou BattleEye juntos. Nem 1.000. A gente tá na. Cara, mas que isso, meu? Que universo, que planeta é esse? Que tá ligando pra míseros cento e poucos jogos. 200, tá? Arredondando pra 200. A gente tá chateado por causa de 200 jogos, sendo que tem 16.547 nesse momento. E toda vez que esse número passa de, né, aumenta, quando chegar a 17 mil, eu vou estar postando lá no Serob Linux Notícias. Já passam de 17 mil jogos que rodam bem no Linux. Jogos do Windows, né? Versão Windows. Não é só 16 mil jogos que rodam bem. Não, porque tem os nativos também. Temos nativos, as versões nativas. E essas versões nativas, a última vez que eu vi, eram mais de 20 mil. Acho que eram mais de 20 mil. Não me lembro exatamente o número exato, mas era mais de 20 mil. Os nativos. E aí você tem os versão Windows. Então você tem mais de. Talvez você já tenha quase 40 mil jogos que você tem no Linux para jogar. E a gente está preocupado com mais ou menos 200 aí. Tudo bem que esses 200 são jogos muito populares. Esse é que é o problema. Os jogos são muito populares. O problema é que esses jogos têm uma longevidade maior pelo multiplayer e PFP movimenta muito o game para o bem e para o mal. Exatamente, é isso que eu estou falando, né? São muito populares, né? Acabei falando no final mais ou menos isso, né? São muito populares. E vai muito do gosto também das pessoas, né? Por exemplo, tem alguns inscritos do canal que talvez não estejam aqui porque não curtem muito ver live. Tem alguns inscritos do canal que não veem as lives, infelizmente. E mas não vê a live, mas já se pronunciaram em relação a. Multiplayer, né? Não gostam do multiplayer. Alguns já me disseram que não curtem multiplayer, principalmente competitivos, principalmente Battle Royale, né? Principalmente Battle Royale, detestam, porque eles não querem ficar disputando com ninguém nada. E, inclusive, realmente, algumas coisas que tem gente que não gosta, ficar disputando, né? Eu às vezes não gosto, vou confessar para vocês, eu às vezes não gosto. Não gosto, porque depende do jogo também. Por exemplo, eu joguei Creative Destruction, que roda no Linux. Não tem anti-cheat. Eles não estão usando anti-cheat, provavelmente porque não querem pagar a mensalidade do Easy Anti-Cheat, né? Porque o Easy Anti-Cheat, você tem que pagar um suporte ali, não é de graça. Vamos ser sinceros, né? Tem alguma coisa ali que se paga. Não é exatamente de graça. Talvez de graça é inserir. Talvez o pessoal tenha que pagar a mensalidade lá. E aí, aí eu entrei no Creative Destruction. Aí tem lá os cheats lá. Alguns são usam cheats. Mas se os desenvolvedores estiverem online, já tiram o cara, mas é muito difícil isso acontecer. É por isso que tem que ter uma coisa automatizada, né? Um anti-cheat para isso. Provavelmente esse cara não está usando Linux. Bom, vamos ser sinceros, o usuário Linux normalmente não faz trapaças. Não faz. Eles estão bloqueando pessoas que não trapaceiam no jogo.
Mas tudo bem, vão chegar os trapaceiros e vão acabar aprendendo a usar Linux para poder trapacear. Os caras são muito férias em computação, ou pega os hacks da vida e, né, vão acabar criando hacks para isso acontecer. E os desenvolvedores estão com medo disso. Eu acho que os desenvolvedores deveriam. Os desenvolvedores deveriam deixar o troço ativado. E aí vai dar problema? Tá, vai dar problema. Então é bloqueia. Quando der problema, bloqueia. Enquanto que não dá problema, deixa aberto. Porque o anti-cheat já está aí. E o anti-cheat do jeito que está, bloqueando o Linux. Já vem os caras lá do Windows, das janelas. E fazem trapaça. Entendeu? Eles fazem trapaça lá no Windows. Quer dizer, o troço já está aberto para trapaça. Já vai ter uma nova trapaça daqui a um tempo. Né? Deixa os usuários de Linux jogarem por um tempinho, pelo menos. Até vocês atualizarem a nova versão. Complicado, né? Mas a galera não pode esquecer que jogos nativos do Linux que usam anti-cheat já funcionam. Dead by. Não, é Dead by não. É, Die 7 Days to Die, 7 dias para morrer. É um jogo nativo do Linux que usa anti-cheat e funciona. E Ark Survival Evolved também, né? Alguns jogos nativos, Insurgency usa. Eu não sei o que Insurgency usa. Acho que não. O Insurgency não usa anti-cheat, acho que eles usam o VAC da tá? Então, o que que acontece? Jogando esses jogos online, eles não deixam a gente nem sentir um gostinho para saber se a gente vai gostar do jogo ou não. Eu joguei um pouquinho de Creative Destruction e, por eu poder jogar, eu fiquei jogando ali. Mas não é exatamente um jogo maravilhoso. E se ele é cópia do Fortnite, e o Fortnite for naquele estilo ali, eu provavelmente não vou curtir tanto Fortnite assim também, não. Porque, sei lá, pô, a musiquinha, cara. Poxa vida. Vai lá no Sir Robert Linux Games, procura Creative Destruction lá. Fiz umas gameplays lá. Só de lembrar já acho engraçado. Mas então é isso, né? 16.547. Mas tem pessoas que falam assim: ah, pô, mas os 16.547 nem todos são tão populares assim. É verdade. Mas vamos dar uma olhada aqui dos que funcionam. Os que funcionam, que são versão do Windows no Linux, os que funcionam. Quais são muito populares, né? Aqui dos mais populares, tá? Survival. Tá até inclusive. Até inclusive em segundo. Não sei se está em segundo. Football Manager funciona. Survival não conta porque tem versão nativa. Está usando sem anti-cheat a versão do Windows. Rocket League já é um jogo que não tem anti-cheat. É online, não tem anti-cheat. E o povo joga direitinho. O povo tá jogando. Terraria. Sei nem que jogo é esse. Warframe, um jogo online, cooperativo. E que
os desenvolvedores sabem que usuários Linux jogam Warframe. Eu, inclusive, jogo também. Não tenho jogado ultimamente, mas já joguei bastante tempo. Eu tenho que jogar outras jornadas lá. Vamos voltar a jogar Warframe aqui no canal. E vamos retransmitir para o YouTube também. Nem que seja uma janelinha rodando o jogo, a gente vai fazer esse esquema aí. Civilization 6 tem versão nativa do Linux? Não conta. Na minha opinião, o jogo nativo não conta. Dead by Daylight não pega. Na minha opinião, o jogo nativo não conta. Se a versão nativa funciona, para que eu vou usar a versão do Windows, né? Ah, por causa dos gráficos. Okay, então você não quer jogar, você quer ver gráfico. Se você quer ver gráfico, então. Então, tudo bem. É outra coisa. Realmente, o Ark Survival Evolved, versão do Linux, não tem os gráficos tão bons, porque os desenvolvedores querem continuar dando suporte a OpenGL 3.3, que não desbloqueia todos os gráficos mais atuais, né? Os gráficos mais atuais estão no OpenGL 4.5, 4.4. Eles não atualizam para isso porque provavelmente tem desempenho baixo. E não atualizam para VUCA também, né? Tem esse problema também. O co-op é interessante mesmo. Insurgents, joguei muito Insurgents com a galera. Grupo contra grupo, né? Mas é bom que, né, seu grupinho ali, a galera vai jogando junto, é legal. Ah, Monster Hunter também, um jogo popular que roda bem no Linux. Talvez não 100%, né? Porque tá em. Não tá Gold, nem Platina, né? Isso aqui é Platina ou é Silver, hein? Acho que é Silver, hein? Vamos ver. É platina, tá rodando bem então. Ó, em HD, que é 720, né? Comp de LTX está incrível. 60 frames sólidos. Se você pode. Beber. If you can beer. Se você pode. Com essa expressão, não. Urso, com 30 frames, jogar, sei lá, com 30 frames, a 1080 sem fidelity, então, então, tá aqui o meu desafio. Será meu desafio, será my guess, meu desafio, né? É jogável. Ainda está jogado. Ainda estará jogado. Será que esse jogo vai mudar no Steam Deck, hein? Gosto muito de co-op e RTS. Que estão falando? Escreveu errado então, né? If you can bear, se você consegue encarar. Rigor. Que mais? Dyson Sphere Program. Que isso? Com esse jogo não. Pô, esse jogo tá rodando bem, ó. Beleza. Construção de bases. Espacial. Automação. Construção de bases 3D. Parece que tem um gráfico bom, né? Vamos ver. Nossa, bonito mesmo.
ver aqui alguns screenshots do jogo. Uau! Muito bom. E parece que é chinês, hein? Inglês ou chinês? E acho que a equipe aí é chinesa. Alguns screenshots chineses. Eu jogo Guild Wars 2. Guild Wars? Acho que não tem na Steam, né? Tem na Steam. Roda Great. Depois dos primeiros. De alguns minutos. Dos primeiros minutos. Multiplayer excelente. Então provavelmente não tem anti-cheat, né? Gnome Dash. Dá um pop-up no full screen. Desabilita o setting da Gnome Extension. Ah, tá algum problema no Gnome. Mas deve ser tão grave. Use o Glory da Grow. Eu acho que é free, né? É um jogo popular também, não precisa. Quantos jogadores neste momento? Não está mostrando. Não está mostrando quantos jogadores neste momento. Vamos ver se o SteamDB mostra. SteamDB também não. Ah, tá aqui. Não apareceu. SteamDB também não mostra. Ah, mostra. Ah, mostra a visualização da Twitch, né? Tem bastante audiência. Não mostra a quantidade de jogadores que tem na Steam. Provavelmente usa um servidor que a Valve não identifica, né? Ainda vai lançar na Steam? Na Steam ainda, mas quando sair a gente testa então. Pô, mas aqui no SteamDB tem um botãozinho para instalar, hein? Será que funciona? Depois a gente pode ver isso aí. Por enquanto não. VideoArs 2. Nenhuma análise, é. Quem jogou ainda na Steam, né? Aqui é o Back 4 Blood, que enganaram a gente, não tá rodando nada, mentira. Acusite anti-cheat pra gente contabilizar quantos jogos usam, né? E a gente brigando. Tudo bem, os jogos são populares mesmo, né? Fazer o quê? Vai fazer. Garry's Mod, a versão tem versão nativa, é bem popular o Garry's Mod. Among Us. Tá bem popular. A internet ficou ruim. Ah, não, pronto. Usei Lutris. Aliás, uso Lutris para Overwatch. Overwatch tem anti-cheat, hein? Mas é do lado do servidor. Mas aí não é na Steam, a gente está vendo hoje coisas relacionadas à Steam. Jogos populares, né? Vamos continuar vendo aqui. War Thunder. Também é popular. DayZ, muita gente querendo jogar DayZ no Linux. Tem muito jogo. Agora, uma notícia que eu ia falar no Sir Rob Linux. Eu ia, não, eu vou. Uma notícia que eu vou falar no Sir Rob Linux Notícias.
Mas eu quero adiantar aqui para a gente aproveitar. Deixa eu pegar aqui. Será que é dessa semana ou foi da semana passada? Ah, foi da semana passada. Já falei semana passada. Não! Não é da semana passada. É da semana passada a notícia, mas não falei na semana passada. Vou falar nessa semana, vou falar segunda-feira agora. Já vou dar um spoiler aqui, né, do Sir Robert Lennox Notícias, dessa notícia. Aproveitar aqui que estamos aqui. Essa notícia aqui, pessoal. Jogos top terão suporte. Esses jogos top terão suporte ao Steam Deck? Nós perguntamos aos seus desenvolvedores. Aleque, o site The Verge perguntou a alguns desenvolvedores se os jogos terão suporte ao Steam Deck. Algumas coisas aqui a gente já pode responder sem precisar da resposta dos desenvolvedores. Por exemplo, 7 Days to Die, sem comentários. Nós não podemos comentar. Nesse momento, nosso jogo ainda está em desenvolvimento, né? Em acesso antecipado, né? Blá, blá, blá. Não, não, não importa. Provavelmente esse jogo vai funcionar no Steam Deck, porque ele tem versão nativa para Linux. Apex Legends. Não teve resposta. Estamos checando com a Respawn, o time da Respawn, a equipe da Respawn. Se e daremos a resposta de volta em breve, se tiver alguma atualização. Você vai me envolver? Sim, nós planejamos atualizar o Ark Survival para habilitar o Battle Royale Cheat para o Steam Deck. Só que é o seguinte, né? É um jogo nativo, Ark Survival Evolved. É um jogo nativo. Então vai funcionar no Steam Deck mesmo. Agora, a versão do Windows que muita gente usa, vai funcionar? Muita gente usa a versão do Windows dele por causa do gráfico, porque tem um gráfico melhor, mais bonito. Mas só jogam offline. Ou servidores sem Battle Royale, sei lá. Não sei como é que tá a história do Ark Survival, não. Na Steam eu queria o Destiny 2. Poxa, cara, eu também. O Destiny 2 tem um gráfico maravilhoso. Interplanetário, né? Uma coisa meio galáxia. Não sei exatamente como é que é o jogo, porque eu nunca joguei. Mas aparentemente, né? É uma coisa no estilo Warframe em primeira pessoa, né? Parece. Só que muito tiro, né? Não tem exatamente igual. Warframe, coisa de usar outros tipos de armas corpo a corpo, né? É mais tiro mesmo. E você vai curvar de planeta, sei lá, não sei, não entendo muito como é que é o Destiny 2, não, mas parece que é assim. MMORPG. Black Desert Online não funciona. Inclusive, eles mudaram para Battle Royale. Aqui. Não, mudaram para Exit Cheat, né? Sei lá. Peraí, vou ver aqui. Black. Não. É bom para buscar aqui, né? Black Desert. Aí. Vai usar. Já está usando. Battle Royale.
É, Exent Sheet, aliás. Já tá usando o Exent Sheet. Vai voltando aqui, ó. Sem resposta. Black Desert. Estamos checando. Em português eu nunca me lembro como é que é. Estou checando, né? Estou checando com os nossos desenvolvedores. Se há, agora. E retorno com algumas respostas. Alguma resposta. Foi em 3 de outubro. DayZ, talvez. Dead by Daylight, sim! Dead by Daylight, sim! Eu confirmo que nós planejamos atualizar o nosso EAC para suportar o Steam Deck no futuro. Ai, que delícia! Dead by Daylight é um jogo que é muito popular, né? Deixa eu ver aqui. Aqui. Tá no top 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá no top 10, hein? Os mais populares, será? Não, não. Os mais populares são esses aqui. O mais popular que não pega no Linux é o BG, né? Depois vem Apex Legends, Rust. Esse aqui é o top 10, né? Top 10. Aí depois vem mais os outros. Então, Dead by Daylight é o top 20, vamos dizer assim. Olha o Tom Clancy's. Olha o Rainbow Six aqui, ó. Bem popular no, na Steam. Epa! O YouTube deu uma queda ali, mas já voltou. O pessoal. O pessoal tá assistindo. Agora uma pergunta muito importante. Além do EAC BattleEye, existe, vai ter alguma anti-cheat que ainda será um entrave para jogar no Linux mesmo após o suporte EAC? Na minha opinião, o Kion, na minha opinião, não. Eu posso me arrepender em dizer isso agora, né? Mas na minha opinião, não. Não, porque é só por isso aqui, ó. O Dead by Daylight. Do Exent Cheat, o Dead by Daylight. Não, é mais popular. É o Apex. Na minha opinião, não, por causa disso aqui, ó. Peraí. 214. Bom, 0, 0. Tá. A quantidade de jogos que esses anti-cheats usam. A quantidade de jogos que usam esses anti-cheats. Só para terminar aqui, ó, Destiny 2 não tem resposta. Fall Guys não comentaram nada. Halo, sem comentários. Hunt, Showdown. É da Crytek, né? Que nos Crysis usava Punk Buster, né? Pois é. Paladins, talvez, mas não este ano. Então, Paladins e Smite. É Smite? Como é que fala esse nome? É Smite. Finge que é Smite, se não for, finge que é. O Paladins e Smite, talvez, mas não esse ano. Tomara que sim, ano que vem. Talvez não esse ano. Sacanagem. O BG sem comentários. A equipe não comentou nada. Rainbow Six também não teve comentário. Rust, sim. Rust vai dar suporte. Só que eles estão vendo ainda, né, o que que vão fazer, mas vai dar sim. E o Artander também. Mas aí tá, o Rust sim, mas não tem versão nativa mais para Linux, né? O Artander tem versão nativa.
Então é sim com a versão nativa ou sim com a versão do Proton? Na minha opinião, o Warthunder não tem problema, porque funciona bem, já testei. Usa Vulkan, inclusive. Já testei. Agora, um jogo que não está nessa lista aqui, porque não é um jogo popular que eu gostaria que tivesse suporte, é o Kyuzen Royale, que mudou de nome. Agora ele se chama CE7 FOAD. É esse aqui. Não é popular, ó, 678 pessoas jogando nesse momento. Mas eu não sei porque eu gosto muito desse jogo. Ele é meio de zoeira, sabe? Ele é meio de zoeira. Eu gosto de uma coisa meio zoada. Mas não gosto de uma coisa completamente zoada, como já me falaram do jogo Garry's Newman. Garry's Newman não, é Garry's Mod. É do Garry Newman, o criador, e é um jogo que é. Muita gente cria mod, aí fica um jogo completamente absurdo, de engraçado, de estranho, né? Vamos dizer assim. Mas deixa eu ver um negócio aqui que. Acabou, né? A camarada perguntou. A galera perguntou sobre Wizard Cheat. Cadê a lista? Technologies. Technologies. Anti-cheats. Não vou conseguir ver isso. Ah, tá. Os anti-cheats estão aqui, ó. Pô, mas já tem aqui a quantidade. Aí, ó. A quantidade aí, ó. Punkbuster, qualquer jogo que tiver Punkbuster vai funcionar. Os Battlefields já mostraram isso. Funciona no Linux. Tá, mas aí mudaram para o Anti-Cheat agora, não vai funcionar mais. Mas aí, no futuro talvez. Beleza, então tá aqui, ó. 181 jogos, foi 190, que otimista, né? 190 jogos usavam o Easy Anti-Cheat, não, são 181. BattleEye 58, eu falei o quê? 50, né? Fui pessimista. São 58, 55. Esse Shining Code 3 aqui. N-Protect Game Guard. Punkbuster 21. Tá. Punkbuster 21, vamos dar uma olhada. Pô, mas tem bastante coisa esse aqui, hein? Shining Code 3. Call of Duty World at War. Será que funciona no Linux? Battlefield 2 funciona. Battlefield 2 funciona já vi que funciona. Já vi não, mas já. Já vi. Esse o Fall Guys, tomara que Fall Guys ative. Será que site é esse, o The Verge? The Verge é um site que fala de tudo relacionado a mundo nerd, jogos e um monte de coisa relacionada a informar, computador também, informática também. E tudo mais. É tipo o IGN, só que abordando um pouquinho de coisas a mais como informática. O IGN. O IGN não fala muita coisa de computador e informática, não. É mais mundo nerd completo mesmo. Série, né, também. Esse Shiggin Code, Shiggin. Vamos chamar de Shiggin Code. Esse Shiggin Code 3 diz que vai suportar o Steam Deck.
Justamente em algum lugar eu já li isso. Alguém compartilhou no Reddit que eles falaram que vão dar suporte ao Steam Deck. Não foi uma coisa muito comentada, né? Mas eu vi que tem bastante jogos, hein? Tem bastante jogos. Esse aqui é o Punk Buster, né? Que eu tô vendo. Punk Buster tem 25 jogos. Far Cry 2. Battlefield 4, aí ó. Todos esses funcionam. Tom Clancy's Ghost Recon Future Soldier. Ó. Não sei, esse jogo não é tão novo. Mas quem tiver, talvez consiga jogar. 58 pessoas jogando na Steam nesse momento. 58 devem ser amigos, gente. Olha. Vamos dar uma olhada aqui. Tiramos a dúvida. Olha. Tem uma versão jogo história, né? Tem uma versão história, né? Então provavelmente ninguém joga online porque completa a história e larga o jogo. E é antigo também, né? Que você já foi. Vamos ver outro. Esse X em Code tem bastante jogo, hein? Tô com medo. Esse outro também, Protect Game Guard também. Esses anti-cheats que tem bastante jogo é meio preocupante, porque não sei se roda no Linux e Fear Online. Fear é um jogo que eu já vi muita gente falando dele. Tem ninguém jogando agora. Tem ninguém jogando. Fear Online, tem ninguém jogando. Cadê isso? Shadow Arena. Shadow Arena. Você já ouviu falar nesse jogo Shadow Arena? Também não é tão popular, hein? Um jogo popular aqui, Bless. Oh, mas o Bless, tem ninguém jogando. Ai, meu Deus, esse jogo eu já sei que morreu. Esse jogo aqui eu sei que morreu. Tree of Life. É, tem bastante jogo, né? Mas alguns nem funcionam mais. Pô, esse jogo aqui, ó, nem na Steam tá mais, ó. Metro Conflict The Origin. Nem deve existir mais. Bom, na Steam esse anti-cheat não faz muito sucesso. Mas talvez fora da Steam, talvez faça, não sei. Vamos ver se N Project tem bastante jogo também, 45 é bastante coisa. Olha, Phantasy Star Online, esse jogo é mais ou menos novo, hein? Duas mil pessoas jogando. Quantidade boa. É gratuito? Pode. Mas não funciona. Phantasy Star Online 2 New Genesis. Aí, ó. Abre o launcher, pero el jogo crashea por el Game Guard. Game Guard. Ah, tá. O cheat se chama N-Protect Game Guard, já tá, o nome é Game Guard. N-Protect Game Guard. Anti-cheat bloqueio Linux. Possível lançar depois que o anti-cheat. Depois do anti-cheat ligar. Bloqueia o jogo.
provavelmente bloqueia muitos outros. No YouTube, a partir de quando você acha que teremos o primeiro game interpretado essa. Foi quem que escreveu? Ai, meu Deus, como é que faz pra ver? O Vorto perguntou, a partir de quando eu acho que vai começar? Cara, é bem assim, praticamente certo que em janeiro a gente já tenha alguma luz. Em dezembro talvez tenha alguma movimentação, mas não acho que seja 100% certeza que em dezembro a gente vai ter alguma coisa, mas em janeiro é bem provável que sim. Que alguma dessas companhias ativem. Provavelmente. Pô, e esse. Só para não deixar de fora, né? Vamos ver se é que o. É que o 8 aí. Só para ser mais democrático, né? Peraí, deixa eu. Ei, deixa eu ver mais algum jogo popular aqui. Ou será que esse jogo é popular, hein? Será que. Dá uma olhada agora. 200 e poucas pessoas jogando. Riders of Icarus. Vamos dar uma olhada. Também não funciona. Então, provavelmente. Provavelmente esse cheat realmente bloqueio Linux. E esse é que o 8 aí. Totally Accurate Battlegrounds. Olha, o Splitgate usa ele. Olha que bonito. Pô, mas aí, na moral, né? O EQU8 praticamente começou agora, né? Ó, tá. Tal de Chip of the Spear Task Force Elite. Caramba! Cinco jogos que usam esse lance aí. É que é o 8. Não foi, foi bom eu não ter deixado de fora, porque a gente acaba vendo aqui, ó, o Splitgate. É um jogo que está bem popular. Esse jogo aqui parece que ficou de graça esses dias, né? Splitgate tem bastante jogadores. Claro que não é aquele fenômeno da internet, mas tem bastante jogadores. 7 mil, 7 mil é muita gente. E tem suporte nativo para Linux. Muito bom. Vou reinstalar ele, porque eu tive que desinstalar vários jogos. E vai, não, eu tive que desinstalar todos os jogos e fui baixando aos poucos. E ele é um jogo que eu vou voltar a instalar porque eu acho a jogabilidade dele muito legal. Muito boa. E roda muito bem no Linux. Mas acho que só tem suporte a Vulkan. Então, computadores mais antigos e não tem Vulkan, não vai funcionar. E o outro, Total Accuracy, esse jogo, 1.000 pessoas jogando, olha que bonito. Então, parece que não roda no Linux. A 1.000 pessoas jogando já é uma quantidade razoável. Então, usa esse anti-cheat aí que a gente viu. Mas esse anti-cheat também trava o Linux. Cara, até esse anti-cheat que não é tão popular também trava o Linux. Tá, né? Ainda bem que o Splitgate tem versão nativa, senão também não ia funcionar. Muito obrigado. 1047 games. 100. Não. 1047. 1047. Ou então. 1047. Não sei como é que fala. Um ou outro, tá? Um ou outro nome.
Tem até para português do Brasil. Que bonito. Esse jogo é maravilhoso. Maravilhoso. Só de sacanagem, vamos jogar esse jogo na próxima live aqui na Twitch. E vou fazer um esquema bonito para transmitir o jogo pelo YouTube ao mesmo tempo também. Não a mesma tela, né? Não comigo na tela, talvez. Talvez o pessoal do YouTube só vai me ouvir e ver a tela. Depois de 24 horas vai estar disponível no YouTube também. O Ace do F Pistols, hoje em dia eu consigo falar seu nome mais rápido. O Ace do F Pistols de protestar o Quake 2 RTX. Vamos testar rapidinho, mas não era o foco da live de hoje, tá? Mas também eu tô quase terminando também a live. Eu só tô vendo aqui o que a gente pode falar mais sobre esses anti-cheats. Não tem muito o que falar não, já acho que já praticamente sobre anti-cheat a gente já finalizou. Mas eu quero finalizar a live com um teste do Quake 2 RTX que o Ace do F Pistols pediu. Vamos lá? Então, bora. Mas antes de fazer esse teste, e espero que não traga o computador, siga o canal aqui, ó. Siga o canal da Twitch. Se você tiver Prime, dá o sub pra gente, é de graça. Você dá o Prime pra gente, é free. Você não perde nada. Paga mensalmente o Prime e você dá o subscribe para este canal aqui. A gente recebe um cascalinho, pequenininho, mas recebe. Você vai estar ajudando um pouquinho, né? Mas já é muito. E você não paga nada por isso. Mas se você quiser realmente se inscrever pagando alguma coisinha que você paga para a Twitch, né? E a gente recebe um cascalinho pequenininho também. Você também vai estar ajudando. Se inscreva aí também, tá? E toda vez que eu tiver ao vivo, você vai receber a notificação se você tiver ativado a notificação aí. E eu tenho o Ceroba Linux Brasil também lá no YouTube, né? Ceroba Linux Brasil tem o esquema de se tornar membro. Você também pode se tornar membro lá também para ajudar os trabalhos. Também pode se inscrever lá. E o canal Ceroba Linux Games. Você também pode se inscrever no canal e tudo que eu estiver fazendo aqui na Twitch, o canal Ceroba Linux Games também vai receber. E no canal Ceroba Linux Games tem uma vantagem, né? Os vídeos vão ficar por lá, porque aqui na Twitch eu vou procurar não deixar muitos vídeos eternamente aqui não. Só alguns que eu não consegui jogar pro Ceroba Linux Games, tá? Mas daqui pra frente todas as lives e todos os vídeos esporádicos que eu fizer, eu vou jogar para Ceroba Linux Games também. Então vamos lá. E obrigado pela presença de vocês que estão aí até agora. Assistindo, vamos executar o Quake 2 RTX. Confesso que eu não gosto muito desse nome RTX. Deixa eu só fechar aqui algumas janelas do Firefox. Deixar algumas só. Deixar o quê? Só essa aqui do Paladins. Deixa, deixa, deixa. Que você que está assistindo no futuro, coloque em 2x. Que você vai assistir numa velocidade muito rápida, mais rápida que a luz. E vai ficar bem bonito. Você vai passar menos tempo assistindo, né? Em vez de ficar o tempo todo assistindo tudo que eu tô falando, é 2 horas já. 2 horas de live. Pra você assistir tudo, coloque em 2x. Deixa eu fechar aqui o
Telegrama. Deixa eu ver o Telegrama. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aberta. Fechar aqui. Senão fica. Sair com o compilado alguma coisa de errado tinha no meu mundo. Bom, realmente, deixa eu só abrir aqui a Steam, tá? Costume de abrir a Steam pelo terminal. Eu abro um terminal e executo esse tel. Agora vamos botar a tela toda. Botar a tela toda. Aqui é o terminal que eu abri para executar Steam. Tá abrindo aí. Acaba sendo um debug, né? Não completo. Não é um debug tão completo, mas é um debug. Agora eu vou pedir um favor para vocês, aguardem só um minutinho, não é o anúncio, tá? É só um minutinho para eu já volto. Falando aí. Então, vamos lá, vamos. Acessar aqui a Cristião. Então, a promoção do Trader. Ah, não. Alguém recomendou. Tomb Raider, Shadow of the Tomb Raider, chegou numa época que eu estou desprivilegiado e aí eu não consigo pegar, infelizmente. Com certeza eu iria pegar, não tenho pegado mais nada. Tem ganhado. Ela tem me fornecido. E Tomb Raider não foi um deles, infelizmente. Então, vamos lá. Aqui com a Steam. Ah, não! Não é na Steam, cara. Não é na Steam. É no terminal. Porque o Quake da Steam não abre por Ray Tracing. Em placas AMD, pelo menos na minha. Então, tem que ser num Quake que eu fiz aqui. Esse é esse. É esse. Tem que abrir esse. Então, é aquele comando, né, que o. Só lendo o apelido dele, Waste do F-Pistols. O Waste do F-Pistols mandou aqui pra gente a solicitação para testar o Quake RTX, pra gente ver como é que vai se sair. Vamos
ver como é que vai sair isso aqui. Ai, meu Deus, não vai dar muito certo esse negócio, mas vamos lá. Vou até tirar o mango verde. Porque não precisa de mango verde, não. Pode ser até que nem funcione direito. O mango verde, vamos lá. Você que está no YouTube, não vou conseguir mostrar a tela para vocês, mas dá uma passadinha no, na Twitch rapidinho para dar uma olhada nisso. Agora deu uma brecada aqui no Twitch, eu não sei se é a minha internet. Deixa eu atualizar aqui. Eu quero que esteja tudo perfeitinho aqui. Talvez seja bom para vocês, né? É esse comando aqui, tá? E é o Quake compilado do projeto do GitHub. Não é o Quake da Steam, porque o Quake da Steam tem alguma zica. E o Quake pré-compilado lá do GitHub, eles disponibilizam uma versão pré-compilada lá, também não funciona. Porque a versão pré-compilada deles provavelmente inibe que placas diferentes das que são suportadas funcionem. Então é assim que vai rodar o Quake. É isso aí. Não sei como é que vocês vão ver aí, vamos ver. Ah tá, eu baixei a resolução, tá? Eu já abri antes. Eu baixei a resolução. Vou mostrar pra vocês qual é a resolução que tá aqui. A resolução eu coloquei 720 por 576. Poderia até diminuir mais para ficar com um desempenho melhor ainda. Mas não, deixa assim. E aqui é Ray Tracing, já tá rodando Ray Tracing. O eixo do Pistons está falando do FSR. O FSR não funciona nesse jogo. Por quê? O FSR é uma coisa de Wine. E esse jogo é nativo do Linux. Só vai funcionar em jogos do Windows, do Linux. De DirectX 3D. 11, se não me engano, 12, acho que não funciona FSR, não sei. Mas o 11, os DirectX 3D 11 funcionam com FSR. Esse jogo é nativo, não tem FSR. Tá? Jogos nativos, a empresa que faz a versão nativa é que tem que ativar o FSR. Aqui não tem, deixa eu ver. Graphic Setting. Se tiver, os próprios desenvolvedores colocarem, então é aqui no menu que a gente escolhe. Aqui ó, tem sim, ó. AMD FSR 1.0. Sim, já está até ativado. Então é no jogo que tem FSR. Não tem comando para fazer igual lá no Wine, no Proton, não. No Wine, no Proton você consegue colocar. Nesse jogo que é nativo do Linux e outros nativos do Linux, não vai colocar. Então o FSR já está ativado. Eu nem sei qual é a diferença com FSR e sem FSR, porque sinceramente. Pra mim, acho que não faz muita diferença o Ray Trace, porque o Ray Trace é uma parada absurda, né? Vamos lá, vai dar certo isso? Vai dar certo isso? E aí, você do YouTube? Eu sou do YouTube, vai dar certo isso? Ai, meu Deus, aperta game ou não? Ai, Jesus! Vamos lá.
Você que tá no YouTube, vai pra Twitch dar uma olhada. Dificuldade do jogo. Luiz. Só uma coisa que eu já digo para vocês. Aí, tá rodando. O desempenho não tem condição. 8 FPS. Não tem condição. Vocês estão entendendo? Não tá aparecendo? Ai, meu Deus. Eu botei a tela toda. Vou botar a captura de janela então. Vou tomar uma janela nova. Janela nova. Será que assim vai ficar bom? E não, ficou pequeno, pessoal. Ficou pequeno, peraí. Peraí que a gente ajeita isso agora. Transformar. Ajustar a tela. E ajustar a tela, será que vai ficar bom? Tá, foi. Ajustou a tela. Ficou tudo lento, né? Vocês se repararam. Não ia mudar tanto, não. Gravando ou não gravando a tela, transmitindo a tela, não ia mudar muito, não. Agora, uma coisa que a gente consegue identificar, né? As coisas meio quadriculadas ficaram mais desenhadas. Olha só, deixa eu girar aqui o mouse. Olha lá, puta. Aí o troço quebrado na parede, olha lá. Tá vendo? Ficou. Deixa eu ir pra frente um pouquinho. Foi muito pra frente. Uau. Ficou um pouco melhor, né? Coisa que é. Mas o desempenho tá terrível. Desempenho tá terrível. Vocês estão vendo aí que a situação não é boa. Não sei se você tem, mas o Rage 2 tem o Fidelity FX e o Lutris Hit dá suporte também. Tem como testar na próxima live. Pode ser, eu tenho o Rage 2 na Epic, né? Sim. Aí, ó. A qualidade fica boa, né? O problema é rodar esse negócio. Tem que ser uma coisa. É o mesmo jogo, só que com Ray Tracing. Vamos atirar nessa janela ali só pra gente ver.
mesmo quebrado. Tem alguém aqui. Epa, olha, vai atirar em mim, eu não vou conseguir atirar nele, ó. Nossa, consegui matar o cara ainda. Então é isso. Se inscreva no canal da Twitch. Aperte aí para receber as notificações. Daqui a 24 horas vai estar lá no YouTube para assistir tudo isso aqui que vocês estão vendo, mas você pode ir aqui na Twitch dar uma olhadinha rápida. E vai ficar para sempre no YouTube. O que mais? É isso. A qualquer momento eu posso voltar com alguma live. Serob Linux Games, Twitch ou Serob Linux Press. Fiquem ligados. Grande abraço aí, ó. Soletri, Ace Death Pistols. Márcio 2A, todos vocês que estavam ali assistindo, fiquem na paz. A qualquer momento a gente volta. As últimas mensagens do YouTube não tem mais mensagens. O J. Kion, Márcio 2A, Soletri, Ace do F Pistols. Em algum momento eu vou falar o seu nome mais rápido que eu falo, cara. É isso. Não vai. Vai ficar melhor com a RX 570, porque a RX 570 é quase, o desempenho é quase próximo ao meu desempenho. Talvez seja um pouquinho melhor, não sei. Não vai. Tem que esperar os desenvolvedores melhorarem esse desempenho. E eles vão melhorar isso aí. Calma que vai chegar. E se você é membro do canal lá do YouTube, Serob Linux Brasil, ou é subscriber aqui na Twitch e queira algum tipo de ajuda para executar esse jogo, ou você quer esse jogo já compilado bonitinho para você executar aí no seu computador, no seu Linux, me procura no Telegram, opa, sir, cla, ob, Linux, tá? Procura lá. Ou procura na descrição de algum vídeo do Serob Linux, Brasil ou Games, nosso grupo do Telegram. E entra lá e conversa com a galera lá que participa sempre, ajuda uns aos outros, como a si mesmo. E eu vou ficando por aqui. Muito obrigado. Boa tarde, bom sábado, boa semana, bom feriado aí, Dia das Crianças. E Dia das Crianças me dá vontade de comer doce. Mesmo que eu não seja criança, mas dá vontade de comer doce. Mas eu não sei, vamos sair depois eu como doce. Fiquem na paz. Um grande abraço.
Até mais.